Canã, no clássico da rodada, América e Vasco, principalmente o Vasco, precisavam muito da vitória. Luizinho abriu o placar com um chute de longe, que vale a pena rever. América 1 a 0. O América pressionou o Vasco, Gilcimar cruzou na área, o zagueiro Celso vacilou e Gilberto mergulhou de cabeça. O goleiro Acácio quase defendeu, quase. América 2 a 0. O gol de honra do Vasco da Gama, sempre nos pés de Roberto. Uma cobrança de falta tão perfeita que merece até replay. América 2, Vasco 1, placar final no Maracanã.